Dora me papalho. Pa prazo. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, não vai dar, vou embora, amor, agora deu, agora. Agora deu. Agora. Ela morrisse parado. Foi ficar lá café amanhã. São sorvete, meu saco. Vamos de novo. Para lá. Uma escolhi mais essa aqui, não sei, para falando é nesse aqui. Estamos vindo. Sai, tá, sai. Ué, que sai? Ah, não tenho outro. Toma a minha.
Hop, hop, ré, ré, ré. Hop, eu vou embora aqui. Vou embora. Eu vou embora aqui, claro. Não vai dar. Não vai. Ai, mano, que amo. Esse novo. Poxa, acabei. Morreu de novo. Ele mandou assim, ó. Quá, quá, quá. Assim, ó. Quá, quá, quá. Parando. Sai, não dá. Não dá. Sai, vou fazer pro seu menino. Eu vou bater. Ai, meu Deus. Um porco. Muito longe. Esqueci. Seu mano. Sai, sai. Agora. Sai fora comigo. Sai fora. Meu cara morreu de novo. Ah, não. Então, cabelo, não tem quase que ficar, não. E tchau!